Gente, no programa Zé Mário, sabe quem vai aparecer? Daqui a pouquinho, entrevista do... Celinho! E Ricardo! Sabe quem são eles? Da TV Record, da novela. Balacobaco, né? Isso aí, Balacobaco. Então, olha só, escuta só um pouquinho, vai lá. Pega leve, vê se não a mola, pega leve. Cobrança se não rola, pega leve, porque eu nem sou casado com você. Pega leve, baixa a bola, se não vai me perder. Vai descobrir.